baby. Da água da fonte da vida, antes que eu haja houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. Ninguém explica, ninguém explica, ninguém explica Deus, ninguém explica. Ninguém explica. Ninguém explica Deus. Oh, ninguém explica. Guardarei tua palavra em meu coração. Na tribulação invocarei teu santo nome. Tua destra me sustenta, da aliança não me esquecerei. Tua palavra me alimenta, não vacilarei. Leva-me às águas profundas, aviva-me de novo, Senhor. Leva-me às águas profundas, fala ao meu coração. Leva-me às águas profundas. Leva-me às águas profundas. Aviva-me de novo. Aviva-me de novo. Leva-me, Senhor. Leva cada um de nós às águas profundas. Leva-me às águas profundas. Fala ao meu coração. Leva-me, Senhor. Leva-me às águas. Leva-me às águas. Leva nossa família, profundas. Senhor. Cada um de nós. Aviva-me de novo. Tudo que temos, Senhor, somos. Leva-me, Senhor. Leva-me às águas profundas. Fala. Fala ao meu coração. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Que bom estarmos juntos, mesmo num tempo tão difícil para toda a humanidade, de perdas, de sofrimentos, de desafios, de enfermidades, mas nós estamos diante daquele que essa comunidade nos ensina a chamá-lo de bom, Senhor bom Jesus, aquele que é bom conosco mesmo nos momentos de desafios, de sofrimento, de dificuldades, aquele que nos sustenta, aquele que na palavra de hoje vai se apresentar como alimento, mais do que um alimento para o corpo, mas o alimento que nos sustenta diante das dificuldades da vida. O alimento que nos coloca de pé quando achamos que não damos mais conta. A força que vem daquele que nos sustenta, mesmo diante da cruz, nós o proclamamos como bom para nos ensinar que mesmo diante das enfermidades, das cruzes que carregamos, nós podemos proclamar, olhando para o Senhor bom Jesus, que Deus é bom o tempo todo. Mesmo nas dificuldades, Deus é bom. Mesmo nos desafios, Deus é bom. E quando nós olhamos para o Senhor bom Jesus e vemos aquele que nós chamamos de bom, crucificado, nós proclamamos que a bondade de Deus supera o sofrimento. A bondade de Deus supera a cruz. E há 210 anos nasce essa tradição nas terras de São Miguel, de proclamar a autoridade daquele que sobre todas as coisas nós queremos nessas terras de São Miguel anunciar: Deus é bom, mesmo diante das dificuldades. Por mais difícil que sejam as situações, enquanto igreja nós podemos anunciar: Deus é bom comigo, Deus é bom com a minha família, Deus é bom junto dos meus filhos, Deus é bom mesmo diante das situações que eu não entendo, que eu não compreendo. E quando essa cidade proclama diante do crucificado o título que Jesus tem em números e proclama como bom Jesus, é para nos ensinar a enxergar além da cruz, a enxergar além do sofrimento, a enxergar além da dificuldade, a proclamar mesmo na cruz, pela bondade do Senhor, a vitória de Deus. A última palavra sobre todas as coisas sempre é de Deus. Deus abençoe, que bom estarmos aqui juntos rezando esse texto do Senhor bom Jesus. Vocês que nos acompanham em casa, que Deus abençoe, que o Senhor bom Jesus abençoe você, a sua casa, todos os nossos romeiros que sempre nos acompanham há mais de 200 anos rezando, se colocando diante da imagem do Senhor bom Jesus. E hoje, mais do que acolher os nossos romeiros, é o Senhor bom Jesus que quer ir nas nossas casas. Anos e anos recebemos os nossos romeiros para rezar diante do bom Jesus. Hoje nós pedimos que o Senhor bom Jesus entre na nossa casa. É Ele que hoje quer abençoar a nossa casa, cada um de nós. Sejam bem-vindos. Você que está aqui na igreja, na nossa capela de São Senhor bom Jesus, olha para o seu irmão que está do seu lado, diz para ele boa noite, bom dia, boa tarde, né? Deus abençoe, sejam bem-vindos. Para que juntos possamos rezar, você que está em casa, sejam todos também bem-vindos. Nós já queremos voltar o nosso olhar para a imagem do Senhor bom Jesus e pedir a Ele a bênção, pedir a proteção do Senhor bom Jesus, aquele que é bom, aquele que é erguido nessas terras de Rio Piracicaba, aquele que nós queremos pedir que do alto da cruz Ele traga bênção sobre nós, sobre a nossa família, sobre essa cidade, sobre os nossos filhos, sobre os nossos jovens, sobre as nossas crianças. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, que Ele agora de braços estendidos venha abençoar cada casa, cada família, cada um de nós, e que nós possamos ao longo dessa novena fazer a experiência da bondade do Senhor, que está junto de cada um de nós. Senhor bom Jesus, Senhor, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Vamos rezar o texto do Senhor bom Jesus e pedimos a proteção sobre a nossa família, sobre a nossa casa, sobre cada intenção que nós trazemos.
Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chagas abertas, ó coração ferido, ó coração ferido, sangue de Cristo, sangue de Cristo, estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Chagas abertas, chagas abertas, ó coração ferido, ó coração ferido, sangue de Cristo, sangue de Cristo, está entre nós. Toda doença e toda enfermidade, entre nós e o perigo. Esse primeiro mistério nós queremos rezar por todos os padres que cuidaram dessa paróquia, de modo especial o padre Levi, e todos aqueles que sustentaram há anos a devoção, o cuidado com a festa do Senhor Bom Jesus. Nós colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia, rezamos por todos os padres da nossa diocese, os padres das nossas comunidades, os padres de onde você é alimentado pelos sacramentos. Reza agora por ele, peça a proteção de Deus sobre a nossa igreja, sobre as vocações sacerdotais, religiosas, sobre os nossos seminários. Nós pedimos a proteção do Senhor Bom Jesus. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chagas abertas, ó coração ferido, ó coração ferido, sangue de Cristo, sangue de Cristo, estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Chagas abertas, chagas abertas, ó coração ferido, ó coração ferido, sangue de Cristo, sangue de Cristo, estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Segundo mistério, nós rezamos por todos aqueles que cuidaram dessa igreja, todos aqueles que em 210 anos difundiram a devoção do Senhor Bom Jesus. Nós pedimos por todos, pedimos a proteção do Senhor, que o Senhor receba na sua glória todos aqueles que já foram para junto de Deus e aqueles que cuidam dessa igreja. Nós pedimos a proteção e a bênção do Senhor. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo.
Senhor bom Jesus, abençoai-nos. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Só as vós, chagas abertas. Chagas abertas. Ó coração, ó coração. Ó coração ferido. Sangue de Cristo, estás entre nós. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Terceiro mistério nós contemplamos e rezamos, pedindo pela paixão de nosso Senhor, que é bom, por todas as nossas famílias. Rezamos por todas as famílias que precisam da intervenção de Deus, as famílias que precisam de uma força nova de Deus, as famílias enlutadas, as famílias que se recuperam da situação da enfermidade, as famílias cujos membros fazem tratamento, acompanhamentos médicos. Nós pedimos que a bondade de Deus alcance cada família que hoje precisa da misericórdia de Deus. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Chagas, chagas abertas. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós. Estás entre nós e o perigo. Esse quarto mistério nós rezamos por todos os nossos jovens, as nossas crianças. Nós pedimos a misericórdia de Deus, a proteção de Deus sobre todos os nossos jovens e crianças que estão em casa nesse tempo de pandemia, aqueles que vivem situações de depressão, de enfermidade. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, que o Senhor visite e abençoe os jovens, nossos filhos, os nossos sobrinhos, afilhados. Nós consagramos os nossos jovens e pedimos a proteção do Senhor bom Jesus. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Chagas, chagas abertas. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós. Estás entre nós e o perigo. Esse quinto mistério nós pedimos ao Senhor bom Jesus pelo fim dessa pandemia.
Coloque agora diante do Senhor, se você conhece alguém que está diagnosticado com essa enfermidade, peça ao Senhor agora. Com certeza cada um de nós conhece alguém. Com certeza cada um de nós conhece alguém que foi marcado pela situação de sofrimento por causa dessa doença. Aqueles que se recuperam por causa dos diagnósticos, que ainda permanecem pelas sequelas que ficaram. Aqueles que perderam entes queridos, pessoas amadas. Aqueles que se recuperam nos hospitais, aqueles que se recuperam em casa. Aqueles que vivem a experiência de enfrentar sozinho dentro de casa a enfermidade, a doença, mas o que é a dor física, a distância daqueles que amam, ou até de enfrentar sozinho o sofrimento, nós pedimos a misericórdia do Senhor. Que o Senhor bom Jesus traga o fim dessa pandemia. Que o Senhor bom Jesus abençoe todo o programa de vacinação. Que o Senhor bom Jesus abençoe todos aqueles que estão em linha de frente, todos aqueles que cuidam dos nossos enfermos. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, que a bondade do Senhor se estenda sobre a humanidade, sobre as nossas cidades. Nós pedimos o fim dessa pandemia. Nós pedimos ao Senhor bom Jesus o fim dessa pandemia. Entregamos todas as pessoas que conhecemos, as pessoas que nos pedem orações, as pessoas que descobriram essa semana o diagnóstico de Covid, as pessoas que estão desestruturadas por causa da enfermidade, aquelas que trazem sequelas, nós pedimos misericórdia, Jesus. Tem misericórdia diante desse tempo. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Chagas abertas, ó coração ferido. Chagas abertas. Ó coração. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Só as vozes, chagas, chagas abertas. Chagas abertas. Ó coração ferido. Ó coração ferido. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo. Estás entre nós e o perigo. Estás entre nós e o perigo. Volte seu olhar para a imagem do Senhor bom Jesus e coloca diante dele a intenção que você traz para essa novena, a necessidade que você traz. Nós oferecemos a Deus Pai, pelo corpo, sangue, alma e divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, todas as intenções que trazemos, todas as pessoas que estarão rezando ao longo dessa novena, desse jubileu, todas as intenções do nosso coração, as pessoas que nos pedem orações, as intenções particulares, nós entregamos diante de Deus Pai, em nome do Senhor bom Jesus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo teu veneno. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Senhor bom Jesus, abençoai-nos. Viva o Senhor bom Jesus. Viva! Viva o Senhor bom Jesus. Viva! Viva o Senhor bom Jesus. Viva! Nós vamos cantar, rezar, nos preparar, que em instantes iniciamos a nossa Santa Missa. Você que está em casa, compartilhe essa live para que outras pessoas possam também rezar conosco, se colocarem em oração diante do Senhor bom Jesus. Sejam todos bem-vindos. Cantemos, rezemos, enquanto nos preparamos para instantes iniciar a nossa Santa Missa. Pai, eu quero te amar
tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render glória e aleluia. Aleluia, aleluia. A minha alma se acendeu, o mundo todo renasceu, meu coração agora vive em paz. E nem as mais belas canções, poemas, salmos e orações refletem o que sinto. Aleluia, aleluia, aleluia. Você estava aqui e sempre pude te sentir, mas nunca soube como procurar. Você chegou sem me avisar, me fez sorrir, me fez cantar, me deu o dom da vida. Aleluia, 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 aleluia. As intenções desta quinta-feira, 22 de abril. Missa de sétimo dia. Laura Anatólia Pereira, Alair Bastos de Figueiredo, Dari Arcanjo de Melo, Efigênia Balbuino, João Anacleto Gomes, José Antônio da Silva, Rita Geraldina de Melo, Sadica Balbuino, José Menezes de Lima, 30 dias, Margarida Pessoa Lima, Cida Leite, Vicente Gomes Piorra, Arthur Vasconcelos, Agenor Matias, Antônio Pierre Pereira, Claudiano Alves de Oliveira, Francisco Alves Martins, Geralda Peixoto, Juraci Rodrigues Milânio, Rosa Pierre Pereira. Intenção de Alfredo Adão Pereira pela cura do Covid. Rezemos também em sétimo dia, pelo sétimo dia de Dona Laura Anatólia Pereira.
Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos ao Santuário do Senhor Bom Jesus, onde iniciamos hoje a nossa novena em honra ao Bom Jesus. Boa noite a você que está aqui presente. Boa noite a você que nos acompanha pelas redes sociais, pelo Facebook. E interamos que vocês que nos acompanham pelo Facebook pode convidar outras pessoas, compartilhar com outras pessoas para que façamos a nossa igreja doméstica. Rezemos durante esses 9 dias conosco também pelas páginas sociais. Diante da situação da pandemia, temos um grande desafio. De um lado, uma tradição que é a nossa Romaria, e de outro, a necessidade de observarmos as recomendações das autoridades sanitárias, municipais, estaduais e federais, é claro. Seguir as recomendações hierárquicas de nossa Igreja. Por isso, neste ano em que o Jubileu do Senhor Bom Jesus estará completando 210 anos de tradição, 199 anos de reconhecimento pela Cúria de Mariana, comprometidos com a vida, seguindo todos os protocolos sanitários previstos, queremos, à luz de Cristo ressuscitado, em sintonia com as diretrizes gerais da evangelização da Igreja no Brasil e o nosso novo plano de ação evangelizadora e pastoral. Queremos celebrar este momento forte de devoção com nosso povo e fazer desta festa um tempo forte de evangelização, que cada família faça seu altar de oração, fortalecendo assim a igreja doméstica. Segundo conta a tradição, no ano de 1811, um escravo de nome Jeremias, após cometer uma falta, temendo os castigos do seu senhor, foge e se esconde nas matas vizinhas à fazenda de seu proprietário. Iluminado pelo Senhor Bom Jesus, o escravo talha em madeira a imagem do Filho de Deus. Depois de terminar a escultura, Jeremias coloca a imagem nas costas e resolve voltar à fazenda, levando a imagem de presente ao seu dono, o capitão Anastácio Correia Barros. O capitão acaba sendo surpreendido pelo escravo, que ao retornar com a escultura nas costas, diz para o fazendeiro: Senhor, o meu padrinho está aqui, sendo perdoado pelo fazendeiro. Neste tempo desafiador e atípico, provocado pela pandemia, queremos fazer memória do fato de origem e de todos os que, ao longo desses 210 anos, buscaram fazer desta festa uma oportunidade de fortificar a fé e fazer crescer a fidelidade a Cristo e à Igreja. E é na fé e devoção ao Senhor Bom Jesus que o povo tem caminhado e renovado suas esperanças a cada ano. Vamos ficar de pé e receber a nossa equipe de celebração cantando. Eu vou deixar me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar-me guiar, me abandonar no teu querer.
preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu vou, deixa me guiar, me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou, deixa me guiar, me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde? Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Em quem me apoiarei? Para onde? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei, Senhor? Em quem me apoiarei? Eu irei, eu seguirei, eu irei. Eu seguirei. Eu irei. Eu irei aonde eu irei, for, Senhor. Senhor. Aonde o Senhor enviar, aonde o Senhor mandar. Eu seguirei. Eu irei. Eu irei aonde for, tua graça. Senhor. Só tua graça me basta, Deus. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Só as vozes proclamam, eu irei, eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei. Eu irei aonde for, Senhor. Eu irei. Eu seguirei, Jesus, eu irei. Eu seguirei. Eu irei aonde for, tua graça. Só tua graça me basta, Senhor. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta, Deus. Teu amor me sustenta. Tua graça. Por tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos, vocês que estão conosco, aqui na igreja Senhor Bom Jesus, aqueles que estão em casa nos acompanhando, Deus abençoe, os nossos devotos, o Senhor Bom Jesus que nos acompanham, Deus abençoe, que bom estarmos juntos. Estamos vivendo um tempo de tantos desafios, temos algumas restrições porque são necessárias, mas a oportunidade de estarmos juntos e rezarmos, isso já é motivo de glorificarmos e bendizermos a Deus, que é bom o tempo todo. Ano passado a gente estava numa situação um pouco mais difícil de se encontrar, de se reunir, ainda continuamos numa situação de grandes desafios, mas nós confiamos que o Senhor, na sua bondade e na sua misericórdia, há de mudar toda essa situação que nós estamos enfrentando. Sejam todos bem-vindos. Aqueles que estão conosco, que estão em casa, que estão aqui, que a graça de Deus hoje possa nos surpreender. Hoje a palavra nos ensina, Jesus se compara como alimento, para nos mostrar que mais do que o sustento para o nosso corpo, nós encontramos nele o sustento para a nossa alma, para o caminho que precisamos trilhar, é ele o nosso sustento. Sejam bem-vindos, Deus abençoe. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco.
Seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Volte o seu olhar para a imagem do Senhor Bom Jesus. Essa imagem que há anos é venerada nessas terras de São Miguel. Essa imagem que devotamente carregamos pelas ruas das nossas cidades, pedindo a proteção, a bênção. A imagem que nos ensina que o Senhor, Ele supera os nossos pecados. Ele já pagou pelas nossas faltas, pelos nossos erros. Não existe pecado que supere o amor do Senhor. E de braços abertos, é Ele que nos diz: eu te perdoo, nem eu te condeno. Vai e não tornes a pecar. Piedade, misericórdia de nós, Senhor. Invoquemos o perdão de Deus cantando. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Filho amado. Filho amado. Meu filho. Minha filha querida. Filho querido. Eu te levantarei de qualquer situação, de qualquer pecado, eu te levantarei. Eu te levantarei. Nas situações que você acha que você não dá conta, eu te levanto. Eu te levantarei. Filho amado. Filho amado. Filho querido. De toda fraqueza eu vou restituir tuas forças. Filho querido. Eu vou te restituir. Vou te levantar. Restituirei tuas forças e te atrairei. Te darei novas vestes. E te darei novas vestes. Filho amado. Filho amado. Restituirei tuas forças. Restituirei tuas forças. Te atrairei a mim. Te atrairei a mim. Te darei novas vestes. E te darei novas vestes. Filho amado. Filho amado. Eu te levantarei, eu vou te levantar. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Filho amado. Filho amado. Filho querido. Meu filho querido. Filho querido. Só vocês, as vozes. É Deus quem te diz isso. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Proclama essa verdade sobre a sua vida. Você é filho de Deus. Meu filho querido. Eu vou restituir tuas forças. Canta isso. Restituirei. Restituirei. Te atrairei a mim. Eu vou te dar novas vezes. Eu te darei novas vezes. Filho amado. Todos nós. Restituirei. Eu vou restituir tuas forças. Restituirei tuas forças e te atrairei. Vou te dar novas vestes a mim e te darei. Filho amado, meu filho novas amado. Novas vestes, filho amado. Filho amado. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Você tem motivo para agradecer a Deus? Todos nós, mesmo diante desse tempo difícil, nós podemos proclamar que Deus é bom o tempo todo, a Ele glória no mais alto dos céus, pela sua bondade que se manifesta, na sua misericórdia que nos sustenta,
e nos mantém no caminho e na verdade. A Ele glória no mais alto dos céus. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor, Deus, Rei dos céus, Deus Pai, Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós te adoramos, Senhor, nós os bendizemos, nós os adoramos, Senhor, no mais alto dos céus, nós os glorificamos, Senhor, nós os damos graças por vossa imensa glória. Nós os damos graças por vossa imensa, glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei, Senhor, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita, tende piedade, Senhor. Só vós, o Altíssimo. Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Amém. Coloque a sua intenção diante do Senhor bom Jesus. Rezamos por todos os romeiros que todos os anos se colocam diante do Senhor bom Jesus. Entregamos cada intenção pessoal, as pessoas que nos pedem orações, as nossas famílias, as pessoas que estão desempregadas. Entregamos os nossos comerciantes, os desafios. Entregamos os médicos. Entregamos os sonhos, projetos, as nossas conquistas, as nossas alegrias, as nossas vitórias. Tudo o que trazemos, nós colocamos no altar do Senhor. Oremos. Deus eterno e onipotente, que nesse dia vos mostrais tão generoso, dai-nos sentir de perto o vosso amor paterno, para que, libertados das trevas do erro, sigamos com firmeza a luz da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Jesus é o pão vivo descido do céu. Ele doa a sua vida por nós, para que vivamos eternamente. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, um anjo do Senhor falou a Filipe, dizendo: prepara-te e vai para o sul, no caminho que desce de Jerusalém a Gaza. O caminho é deserto. Filipe levantou-se e foi. Nisso, apareceu um eunuco etíope, ministro de Candace, rainha da Etiópia, e administrador geral do seu tesouro, que tinha ido em peregrinação a Jerusalém. Ele estava voltando para casa
e vinha sentado no seu carro, lendo o profeta Isaías. Então, o Espírito disse a Filipe: aproxima-te desse carro e acompanha-o. Filipe correu, ouviu o eunuco ler o profeta Isaías e perguntou: tu compreendes o que estás lendo? O eunuco respondeu: como posso, se ninguém me explica? Então, convidou Filipe a subir e a sentar-se junto a ele. A passagem da escritura que o eunuco estava lendo era esta: ele foi levado como ovelha ao matadouro, e qual um cordeiro diante do seu tosqueador, ele emudeceu e não abriu a boca. Eles o humilharam e lhe negaram justiça. E seus descendentes, quem os poderá enumerar? Pois sua vida foi arrancada da terra. E o eunuco disse a Filipe: peço que me expliques de quem o profeta está dizendo isso. Ele fala de si mesmo ou se refere a algum outro? Então, Filipe começou a falar e, partindo dessa passagem da Escritura, anunciou Jesus ao eunuco. Eles prosseguiram o caminho e chegaram a um lugar onde havia água. Então, o eunuco disse a Filipe: aqui temos água. O que impede que eu seja batizado? O eunuco mandou parar o carro. Os dois desceram para a água e Filipe batizou o eunuco. Quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Filipe. O eunuco não o viu mais e prosseguiu sua viagem cheio de alegria. Filipe foi parar em Azoto e, passando adiante, evangelizava todas as cidades até chegar a Cesareia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. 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 Nações, glorificai ao nosso Deus. Anunciai em alta voz o seu louvor. É Ele quem dá vida à nossa vida e não permite que vacilem os nossos pés. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Todo vós que a Deus temeis, vinde escutar. Vou contar-vos todo o bem que Ele me fez. Quando a Ele o meu grito se elevou, já vinha gratidão em minha boca. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Bendito seja o Senhor, quem me escutou. Não rejeitou minha oração, nem meu clamor. Bendito seja Deus que me escutou, não afastou longe de mim o seu amor.
Aclamai o Senhor Deus, a terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Deus quer falar comigo, coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo, em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Eu quero ouvir sua voz. Preciso estar atento a todo movimento do céu em direção a mim. Fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão na palavra, Senhor, e no meu coração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai, e eu ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, quando aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade, eu vos digo: quem crê em mim possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer desse pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. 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 Caríssimos irmãos e irmãs, querido Padre Ricardo, querido povo de Deus, romeiros,
que durante muitos anos nos acompanharam e nos acompanham nesta festividade do Senhor Bom Jesus. Mais um ano se passou e nós aqui estamos, hoje iniciando esta solenidade a esse nosso grande e rico momento de fé que nos leva a um verdadeiro encontro com Jesus. Um Jesus pobre, um Jesus escravo, um Jesus que em toda a sua vida deu a vida por todos. E muito aprendemos quando nós ouvimos os relatos bíblicos, os ensinamentos daquele que é fonte da vida. É claro que hoje seria um dia ainda muito mais participativo, mas com certeza, para nós que temos fé e confiamos no Senhor Bom Jesus, a história não para por aqui. Fica ainda mais forte naquele desejo de esperar tempos melhores. Por isso, rezamos hoje o primeiro dia da nossa novena em honra ao Senhor Bom Jesus, trazendo memória também a origem dessa festa, que se baseia na história do escravo Jeremias, que por uma desobediência trouxe uma obediência ao povo cativo que vem ao encontro do bom Jesus. Bom Jesus porque ele é bom. Ele é bom porque ele não mata, ele acolhe. Ele não expulsa. Ele não causa medo. Bom Jesus porque ele é amor, é misericórdia. E ainda mais lindo nós iniciarmos esse dia com essas leituras bonitas. Primeiro, é preciso aclamar o Senhor, ó terra inteira, toda nação, todo povo que teme a Deus, que escuta a Deus, que se coloca em oração a Deus. Ademais, o Evangelho, da qual Jesus se apresenta como o pão da vida. A partir do momento que eu me entrego à Eucaristia, eu vou mergulhando nesta vida divina que Deus tem em mim e que eu tenho em Deus. A Eucaristia me aproxima de Deus. A Eucaristia me aproxima de Jesus e ela me leva ao encontro desse ser divino. Por isso Jesus é o pão da vida que desceu do céu. Não é um pão qualquer, porque ele mesmo se fez pão. É um pão que mata a nossa fome, a nossa sede, de uma justiça que vem de Deus e não dos homens. É o pão mesmo descido do céu. Um pão que acolhe, um pão que ama, um pão que perdoa, um pão que vai além da nossa expectativa e da nossa vontade de comer. Eu sou o pão da vida.
Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão vivo que desce do céu. Quem dele come não morrerá. Meus irmãos, estamos vivendo esse tempo de pandemia, de isolamento, mortes, muitas perdas. A igreja, muitas vezes, de portas fechadas. Mas não podemos desanimar, porque a história não para por aqui. A fé tem que ser maior, porque a misericórdia de Deus é grande. O fato de estarmos aqui hoje celebrando esse primeiro dia da novena do Senhor Bom Jesus já é um grande motivo para agradecer a Deus por estarmos vivos, vencido até agora essa pandemia. E com certeza, dias vindouros ainda virão. Dias de muita alegria ainda virão, porque Deus é Pai. Deus não enviou o seu Filho ao mundo à toa. Ele veio com um propósito. Jesus é o pão vivo que desceu do céu. E por isso, meus irmãos, é preciso que nós damos carne a esta palavra. Mergulhamos nesta palavra para que ela se faça carne em nós. E que nós possamos celebrar o bom Jesus com amor, com alegria. E a cada dia, mais ainda. E é esse o momento que nós precisamos agradecer a Deus. Colocar toda a nossa vida nas mãos de Deus. Rezar por aqueles que estão cuidando de nós. Rezar por aqueles que nos ajudam. Aqueles que vão celebrar conosco esse ano, esta festividade, que com certeza vai ser e serão 9 dias de muito aprendizado, de muita alegria, de uma convivência muito fraterna. Pedimos ao Senhor Bom Jesus, o pão vivo, que Ele nos ajude a mergulhar nesse mistério. Que Ele nos leve a esse encontro profundo e definitivo com o Senhor, Senhor da vida. Porque a partir do momento que nós nos encontrarmos com Deus na Eucaristia, nós vamos nos tornando cada vez mais espiritualizados, mais pobres, mais humanos. Fique imaginando essa história da vida, da origem dessa festa, do escravo Jeremias, a sua fuga, o medo que ele sentiu, o desespero que ele sentiu, e como que Deus usou de um escravo para fazer o que nós vivemos hoje. O negro, escravo, alguém que para a sociedade só servia mesmo para trabalhar, trazer lucro. E Deus viu naquele homem um sinal muito grande, mais ou menos parecido com o que nós ouvimos na primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos, que nós estamos estudando esses dias. Hoje Filipe, com esse encontro bonito com o eunuco, da qual ele consegue trazê-lo para dentro de si.
A pergunta que não cala aos nossos ouvidos hoje é essa: o que me impede que eu seja batizado? O que me impede que eu seja batizado? O que impede a mim, o que impede a você de trazer vivo o batismo que recebemos? O compromisso cristão que eu devo ter com a minha igreja? O Espírito do Senhor, assim como arrebatou Filipe, e assim como o eunuco prosseguiu a sua viagem, cheio da alegria do Espírito, vamos pedir esse Espírito Santo também, que nos arrebate, transforme nosso coração, a nossa vida, transforme a nossa maneira de ver as coisas, de sentir as coisas, de perceber as coisas, com um olhar mais fraterno, que nós possamos enxergar com os olhos de Jesus, ter os mesmos sentimentos, a mesma compaixão, a mesma misericórdia, possamos amar mais e odiar menos, porque senão, meus irmãos, será só mais uma festa, só isso. A festividade do Senhor Bom Jesus precisa fazer uma transformação na vida de todos nós, na minha e na sua também, porque senão não vale a pena. Será só mais 9 dias de trabalho, de cansaço, de esforços em vão. Que esse encontro renove a fé de cada um de nós. Que os nossos irmãos, os romeiros, que todos os anos participavam conosco, lá nas suas casas também receba a nossa oração, a nossa amizade e a nossa gratidão. Que o Senhor Bom Jesus alcance todos eles, alcance todos nós. Que nesse primeiro dia da novena, cada um de nós voltemos para casa daqui a pouco, pensando: o que eu posso fazer? O que eu devo fazer para a minha igreja? Que tipo de cristão eu sou na minha igreja? Como estou vivendo o meu batismo? Eu tenho sido um bom cristão? Ou eu tenho fugido? Porque fugir não é o problema. O importante é voltar. Porque o escravo Jeremias fugiu. Não porque ele quis e que ele era maldoso. Uma coisa boba. Apenas viu um cavalo de estimação, quis montar. Coisa mais simples, talvez muito insignificante, mas não pode, porque é escravo, é negro, não pode. Então eu tenho que fugir para não ser castigado. Fugiu, mas maior do que a sua fuga foi o seu retorno para a casa do Pai. Aquele encontro inesperado. Aquele fazendeiro nem esperava isso. Talvez ele esperava: perdi um escravo, perdi um trabalhador. É. E talvez se ele o encontrasse na mata, a história seria diferente. Talvez se ele tivesse sido encontrado, ele não teria tempo de esculpir a imagem do Bom Jesus. Mas quando Deus quer, meus irmãos, quando Deus age na nossa vida, é diferente. Deus tinha um propósito. Aquele cavalo não foi à toa, não. E essa fuga também não foi à toa, não.
tinha que ter acontecido isso para que o que nós vivemos hoje fosse muito vivo e presente na nossa vida. E queremos agradecer a Deus por isso. Que hoje, nessa abertura dessa novena, você que reza conosco também aí na sua casa, que nos acompanha pelas nossas redes sociais, que o Senhor bom Jesus abençoe, ilumine a todos. E a todos nós aqui, piracicabenses, que fazemos parte dessa história viva da solenidade do Senhor bom Jesus, vamos fazer desses dias um encontro bonito com Deus, uma renovação da fé de todos nós. E que Deus abençoe a todos nós, abençoe a nossa família, abençoe a nossa casa, a nossa igreja, que Deus abençoe as nossas comunidades rurais, nossos pastorais, movimentos, que o Senhor bom Jesus age no coração de todos nós, que Ele haja com poder no coração de cada um de nós. E que Deus nos abençoe sempre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Apresentemos a Deus as preces da comunidade. Ao final de cada prece, respondamos: Senhor, luz das nações, escutai-nos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Pela Igreja, chamada a anunciar o Evangelho por todo mundo, para que obedeça sempre às inspirações do Espírito, rezemos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Pelos nossos governantes, para que suas decisões sejam sábias e inspiradas na solidariedade que une as pessoas e os povos, rezemos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Pelos peregrinos e viajantes, para que em seu caminho encontre pessoas que os aproximem de Deus, rezemos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Por nossas comunidades, para que tenham no pão da palavra e da Eucaristia o centro de sua vida e missão, rezemos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Por todas as pessoas presentes aqui no Santuário do Senhor Bom Jesus, por todas as pessoas que nos acompanham de casa pelas redes sociais, que o Senhor Bom Jesus os abençoe e os fortaleça sempre na fé, rezemos. Senhor, luz das nações, escutai-nos. Escutai, Senhor, as preces dessa comunidade que são os teus filhos. Escutai também aquelas que trazemos o silêncio do nosso coração. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Coloquemos no altar a nossa vida, o nosso coração, cantando. Derramar o meu passado em ti, vim banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber.
Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde andei, conheces bem o meu perfume. Mas tu sabes também que meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. É tudo o que tenho, recebe o meu nada, refaz a morada, habitas em mim, me pegue em teu colo, me acalma em teu peito, sou teu, sou eleito, e a minha essência exala teu cheiro. Derramar o meu passado em ti, e banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde andei, conheces bem o meu perfume. Mas tu sabes também que meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. A igreja canta, é tudo o que... Habitas em mim, me pega em teu corpo, me acalma em teu peito, sou teu, sou eleito, sou teu, sou eleito, e a minha essência, e a minha é exalar, Senhor, exalar teu cheiro. Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Sendo por nós, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar da vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre em todo lugar, mas sobretudo nesse tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressurgindo deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor,
Senhor Deus, o céus universo, e a terra proclamam. O céu e a terra proclamam a vossa glória, Senhor. A vossa glória. Hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Hosana. Hosana. Hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Hosana. Hosana, bendito, bendito aquele que vem, em nome do Senhor, em nome do bendito Senhor, aquele que vem, bendito aquele que vem, em nome do Senhor, em nome do Hosana, Senhor, Hosana nas alturas, Hosana. Nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão em suas mãos, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai, todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Quero te louvar, te engrandecer e proclamar tua vitória em mim. Ser todo teu é o meu prazer. É o meu prazer. Te seguirei, Senhor. Te seguirei aonde fores, Senhor. Mas o centro, Jesus, o centro da minha vida. Tu és o centro da minha vida. A razão da minha alegria. És a razão da Não posso mais tirar os meus olhos de ti, Jesus. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas. Quero que sejas o centro, Senhor. Tu és o centro, Jesus. Tu és o centro, a razão de toda a minha alegria. És a razão da minha Não quero, não alegria. Vou tirar os olhos. Não quero tirar os meus olhos de Quero ti. Que sejas. Quero que sejas o centro da minha Senhor, vida. Da minha vida. Eis o mistério da nossa fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso bispo Marco Aurélio, Evaristo, Bispo Guilherme de Marajó e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Queremos rezar hoje da intenção de todos os nossos paroquianos, amigos, que já partiram para a casa do Pai. De todos que partiram desta vida, colei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, o seu castíssimo esposo, com santos apóstolos, todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com confiança e liberdade de Filho de Deus. Rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Antes de rezarmos a oração pela paz, pensa nas pessoas da sua família que precisa da paz agora que vem de Deus. Talvez uma mãe, um irmão, um filho. Alguém que você quer que essa Eucaristia também alcance. Que a paz de Deus, que não se limita a lugar, a espaço, a tempo, possa alcançar os nossos, aqueles que nós trazemos agora diante de Jesus que precisa da paz. Aqueles que estão em casa aflitos, com o coração apertado, preocupados. Nós pedimos a paz que vem do Senhor. Nós pedimos a paz que vem de Jesus Cristo ressuscitado, que Ele venha trazer paz aos nossos corações, dentro da nossa casa, junto dos nossos filhos, o nosso casamento, os nossos relacionamentos. Restitui a paz, Jesus, a cada coração que hoje precisa voltar à confiança. Restabelece a paz aos nossos corações. Rezemos juntos. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-me segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Como nós não podemos nos abraçar, abraça você mesmo. Agora receba a paz que vem do Senhor. Que essa paz que vem dele venha agora sobre cada um de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus,
que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa paz, a vossa paz. Felizes somos nós todos convidados para a mesa do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dê uma só palavra e eu serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde, nos proteja, nos sustente e nos conduza um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Você que está em casa, faça a sua comunhão espiritual. Você que está conosco, permaneça nos seus lugares, que os ministros levarão comunhão até você. Eu sou o pão da vida, o pão do céu. Eu sou o rei dos reis, o Salvador. Eu sou o Cristo, o Filho do Deus vivo. Me dei por vós, só por amor. Este é meu corpo, toma e come. Este é meu sangue, toma e bebe. Revesti-vos de minha força, estejais em mim. Eis que estou convosco até o fim. Eu venci o mundo, vos livrei do mal. Tomei vossos pecados, deixei lá na cruz. Vos livrei da morte, tome vossa dor. Venha, tenha coragem, eu sou o Senhor. Este é meu corpo, toma e come. Este é meu sangue, toma e bebe. Revesti-vos de minha força, estejais em mim. Eis que estou convosco até o fim. Este é meu corpo, toma e come. Este é meu sangue, toma e bebe. Revesti-vos de minha força, estejais em mim. Eis que sou convosco até o fim. Eis que sou convosco até o fim. Eu sou o pão da vida, o pão do céu. Eu sou o rei dos reis, o Salvador. Eu sou o Cristo, o Filho do Deus vivo. Me dei por vós, só por amor. Este é meu corpo, toma e come. Este é meu sangue, toma e bebe. Revesti-vos de minha força, estejais em mim.
eis que estou convosco até o fim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Oremos. Ó Deus de bondade, permaneceis junto ao vosso povo e fazei passar da antiga nova vida aqueles a quem concedestes a comunhão nos vossos mistérios, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossos pequenos avisos. Todos os dias, então, temos o nosso momento devocional, nosso terço aqui, Santuário Bom Jesus. Às 17h30 e 18h, iniciamos a nossa Santa Missa. Aqueles que quiserem participar presencialmente aqui, é ligar para a Secretaria da Paróquia ou passar na Secretaria da Paróquia. Tem um telefone aí nos meios de comunicação e agendar a sua participação para que você possa estar aqui rezando conosco. Temos algumas vagas que são limitadas, então as pessoas que quiserem participar podem ligar para a Secretaria da Paróquia ou passar na Secretaria da Paróquia e fazer a sua inscrição. Teremos o dia 22 até o dia 30 aqui no Santuário Bom Jesus, a nossa novena, e no dia 1º, 2 e 3 as nossas festividades na Matriz São Miguel em honra ao Senhor Bom Jesus. Mais à frente vamos divulgar a programação do jubileu dos outros 3 dias, mas todos os dias nós contamos com a presença de vocês, com as orações, que Deus abençoe a graça de podermos, mesmo no tempo de pandemia, festejarmos, rezarmos e nos colocarmos diante do Senhor Bom Jesus e proclamar que Deus é bom o tempo todo. Nós teremos agora a bênção do Santíssimo, vamos nos colocar diante do Senhor e pedir a Jesus que venha nos abençoar, que venha nos proteger, que venha nos fortalecer. Nós vamos cantar, rezar, nos preparar para receber o Senhor Jesus Cristo na Eucaristia e pedir a bondade, a proteção, a bênção dele sobre cada um de nós. Tua voz me chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar. E ali te encontro no mistério, em meio ao mar, confiarei. Ao teu nome clamarei, e além das ondas olharei. Se o mar crescer, somente em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. Tua graça cobre os meus temores, tua forte mão me guiará. Se estou cercado pelo medo, tu és fiel, nunca vais falhar. Ao teu nome clamarei, e além das ondas olharei. Se o mar crescer, somente em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. Guia-me para que em tudo em ti confie, sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme,
Senhor, em Tua presença, guia-me para que em tudo em Ti confie, sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames, leva-me mais fundo do que já exibe, e minha fé será mais firme, Senhor, em Tua presença. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames, leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em Tua presença. Senhor Jesus, nós nos colocamos diante da Tua presença, Senhor, porque Tu és a segurança. É a Ti que nós queremos seguir. Diante de tantas situações que vivemos, a única segurança que temos é o Senhor, aquele que nos fortalece, aquele que nos mostra um caminho, aquele que não nos deixa sucumbir, aquele que nos leva, mesmo diante das cruzes, das dificuldades do caminho. Guia-nos, Senhor. Guia-nos, Senhor, acima das nossas vontades. Guia-nos, Senhor, acima das dificuldades que enfrentamos. Guia-nos, Senhor, acima dos nossos limites, das nossas fraquezas. Guia-nos, Senhor, acima de nós mesmos. Nós queremos fazer a Tua vontade, Senhor. Nós queremos realizar aquilo que é o Teu querer, o Teu desígnio. Leva-nos, Senhor, aonde assim o Senhor quiser. Mas que não falte a Tua graça. Que não nos falte a Tua presença, senão facilmente nós paramos, desistimos, enfraquecemos. Mas contigo, Senhor, nós iremos. Mesmo em situações que achamos que não damos conta, se o Senhor estiver conosco, nós iremos. E faremos aquilo que é o desígnio do Teu coração. E nós pedimos, Senhor, que como fizestes com Teu servo Jeremias, tira do nosso coração todos os medos. Tira do nosso coração todo o sentimento de culpa diante dos nossos próprios erros. Nos dê a graça de confiar na Tua misericórdia que supera o castigo, que supera o erro, que supera o medo. Dai-nos a graça, Senhor, de voltar, de refazer o caminho, de não sair do lugar de onde nunca deveríamos ter nos afastado. Que a Tua misericórdia, que é o Teu coração, Senhor, dai-nos a graça, mesmo diante dos medos, enxergar a Tua misericórdia, mesmo na cruz. Dai-nos a graça, como fizestes com Jeremias, de refazer um caminho de volta, mas um caminho suportado ao peso de Tua cruz. Um caminho que confia na Tua misericórdia. Um caminho que é refeito na Tua presença, onde não existe culpa, onde não existe erro, onde não existe medo. Tira do nosso coração os medos, Jesus, os medos dessa doença, os medos da morte, os medos de achar que não dá conta, que não consegue, os medos diante dos desafios que a vida exige de cada um de nós. Nós colocamos, Senhor bom Jesus, aos Teus pés, todos os medos, tudo aquilo que trazemos no nosso coração, todas as vozes de condenação, de culpa, sejam silenciadas pela Tua misericórdia. O Senhor nunca desiste, o Senhor sempre nos dá a oportunidade de recomeçar, e a Tua misericórdia nos faz voltar. Não importa onde caímos, não importa a situação que vivemos, não importa o lugar aonde a vida nos colocou,
a tua misericórdia nos faz recomeçar. E nós queremos recomeçar, Senhor. Nós queremos recomeçar na tua presença. Nós queremos recomeçar apoiados na tua misericórdia. Visita, Jesus, cada coração que chegou no limite, que se encontra cansado, com medo. Visita, Senhor, os relacionamentos que precisam recomeçar na tua misericórdia. Visita, Jesus, cada coração temeroso que pelas palavras do passado foram marcadas por situações que acha que não tem mais jeito, que não dá mais conta, que tudo acabou, que chegou o fim. Não, para ti não existe fim, Jesus. Mas a tua misericórdia nos dá a oportunidade de recomeçar. Faz recomeçar aqueles que não têm mais forças. Faz recomeçar aqueles que acham que não conseguem mais perdoar, reconciliar, restaurar o casamento, a vida profissional, a saúde, aqueles que chegaram no limite, no cansaço. Levanta, Jesus. Coloca de pé, Senhor. Aonde estivermos agora, nos alcance com a tua misericórdia. Nós confiamos a ti, Jesus. Tudo que trazemos, venha ao nosso encontro. Levanta-nos, Jesus. Coloca-nos no teu caminho e nos faz recomeçar. Guia-nos, Jesus. Leva-nos, Senhor, aonde assim a tua misericórdia quiser, Senhor. Mas que seja na tua presença. Mas que seja na tua presença, Senhor. Guia-nos, Senhor. Leva-nos, Senhor. Guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe. Por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive. E minha fé será mais firme. Senhor, em tua presença, guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme. Senhor, em tua presença, guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme. Senhor, em tua presença. E peçamos a Deus que pelo seu Filho Jesus olhe para a nossa realidade, para o nosso sofrimento. Eu convido você, meu irmão, reze conosco, cante conosco, olhe para Jesus. Entregue para Ele a sua vida, seu coração, seus problemas, suas dores. Coloque no coração de Jesus todos os teus sentimentos. Clame ao Senhor. Peça a Jesus que na tua presença Ele se faça presença. Ele quer cuidar de ti. Jesus te ama. Confia no Senhor. Confia na misericórdia de Deus. Confie no amor de Deus. Coloque no coração de Jesus a tua família, o teu matrimônio, os teus filhos. Coloque no coração de Jesus a dor que você sente nesse momento, a tristeza, essa angústia que você traz do seu coração, esse medo angustiante. Clame ao Senhor com alegria, busque ao Senhor, entregue toda a tua vida nas mãos de Deus. Ele pode operar,
Ele pode fazer maravilha na tua vida. Confia, meu irmão. Confia no Senhor. Ele está aqui. Ele está aqui nesse momento. Ele quer te abraçar, Ele quer te curar, Ele quer te livrar de todo mal, de toda perseguição do inimigo, de toda maldade, de toda cilada do inimigo. Ele é o caminho. Ele é o pão vivo descido do céu. Ele é o pão que alimenta. Ele é o pão forte. Confia no Senhor. Guia-me para que tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Guia-me para que tudo em si confie. Sobre as águas eu caminhe, por onde quer que chames. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Deixa o Senhor agora restituir a alegria do seu coração. Deixa o Senhor agora fazer você experimentar a presença dEle. A presença dEle que restaura. A presença dEle que nos levanta, que nos sustenta. Diante de tantas notícias, diante de tanta morte, diante de tanta doença, Ele é a nossa segurança. Ele é onde nós podemos apoiar, aonde nós podemos nos refugiar. Diante de tanta instabilidade, diante de tanta insegurança, nele nós encontramos a força, a coragem. Nele nós resistimos, nele nós podemos, nele nós seguimos. Ele leva embora todo medo, toda depressão, todo mal-estar físico, emocional, espiritual. Que o Senhor retire do nosso meio toda depressão, todo mal-estar, todo sentimento de indignidade. Você que se sente indigno de Deus, a nossa dignidade vem dEle. É Ele que nos torna dignos dEle. Ele que se entregou para nos aproximar dEle, para nos receber. Você que está rezando conosco e você tem vivido grandes tempestades no seu relacionamento, o Senhor hoje te diz: volte o seu olhar para mim. Volte o seu olhar para mim. Me deixa te ajudar, não do seu jeito, mas do meu jeito. Deixa o Senhor agora restituir do seu coração a graça do perdão, a reconciliação. Deixa Deus fazer você experimentar a bondade dEle que existe em você. A bondade divina que perdoa, que acolhe, que supera a dor, que vence a morte, que supera as enfermidades, que faz caminhar, que faz recomeçar. A bondade que salva, a bondade que liberta, a bondade que traz a bênção dos céus, que faz prosperar o trabalho de nossas mãos, que nos justifica. A bondade que Deus quer expressar em cada um de nós. A bondade no seu coração. A bondade em você. Aonde Deus se revela ao mundo, a presença, a verdade e o amor dEle. E nós pedimos, Senhor, dá-nos um coração como o vosso. Dai-nos, Senhor, um coração como o vosso. Ensina-nos a viver a bondade, o amor, a reconciliação,
para que possamos proclamar, não somente com as nossas palavras, que o Senhor é bom, mas que a Tua bondade que experimentamos e que nos leva a fazer os outros experimentar a Tua bondade, Senhor. Bendito seja o Teu nome, Jesus. Bendito seja o Teu nome. Nós Te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito, por aquilo que o Senhor é. E já Te entregamos, Senhor, toda essa dificuldade que a humanidade enfrenta. Nós pedimos, Jesus, adiante esse tempo. Guarde, Senhor, essa paróquia, essa cidade. Nós Te entregamos as nossas famílias. Nós Te entregamos os nossos idosos, os hospitais, Senhor, da nossa cidade. As pessoas, Senhor, que cuidam, os cuidadores. Nós pedimos, Senhor, estende a Tua bondade, a Tua misericórdia. Em cada comunidade, em cada um de nós, agora que nos acompanha neste momento, que reza neste momento. Que a Tua bondade que supera a dor, o sofrimento, a morte, a enfermidade, traga cura ao nosso coração, traga cura ao nosso corpo, traga cura à nossa alma. Nós pedimos, Senhor, pelo poder do Teu santo nome. Dai-nos a Tua bênção, Jesus. Abençoa a nossa saúde, abençoa a nossa mente, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Abençoa aqueles, Senhor Jesus, que trazem sequelas dessa enfermidade. Toca, Senhor, em todas as sequelas que ficaram no sistema circulatório, no sistema respiratório, no sistema neurológico, Jesus, nós Te entregamos. Todas as situações, Jesus, do corpo, as mudanças, as alterações que desenvolveram, Senhor, por causa desse vírus. Traz a cura, Jesus, a cura plena, efetiva. Guarde a nossa imunidade, levanta a nossa imunidade. Guarda-nos de toda doença respiratória, nós Te consagramos nossos pulmões. Nós Te consagramos, Senhor, o nosso corpo e pedimos, guarda-nos, Senhor. Guarda a nossa saúde, protege-nos, Senhor. Guarda-nos, Senhor, debaixo do Teu sangue. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Coloca a mão no seu peito, no seu pulmão. Reza com o Padre, Senhor Jesus. Senhor Jesus, eu Te consagro. Eu Te consagro meu sistema respiratório. Meu sistema respiratório. Senhor Jesus. Senhor Jesus, protege-me, Senhor. Protege. De toda doença respiratória, de toda, doença respiratória, de toda enfermidade, de toda levanta, Jesus, levanta, a minha imunidade. A minha imunidade. Te entrego também, te entrego todos também aqueles que eu amo, todos que a minha família, família. Traz saúde. Abençoa, Senhor. Abençoa, te entregamos a humanidade, te entregamos que a humanidade padece, Senhor. Que padece, tem de misericórdia. Tem de misericórdia. E que a Tua bondade, que a Tua bondade traga cura, traga cura de toda a humanidade. Toda. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei. Deus Pai do céu, tem de piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tem de piedade de nós. Deus Espírito Santo, tem de piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tem de piedade de nós. Bom Jesus, Filho de Deus vivo, tem de piedade de nós. Bom Jesus, feito homem pelo Espírito Santo, tem de piedade de nós. Bom Jesus, nascido da Virgem Maria, tem de piedade de nós. Bom Jesus, adorado pelos pastores, tem de piedade de nós. Bom Jesus, ferido na circuncisão, tem de piedade de nós. Bom Jesus, adorado pelos magos, tem de piedade de nós. Bom Jesus, perseguido pelo rei Herodes. Bom Jesus, fugindo para o Egito. Bom Jesus, obediente a Maria e José. Bom Jesus, batizado no Jordão. Bom Jesus, jejuando no deserto. Bom Jesus, tentado pelo demônio. Bom Jesus, ensinando os homens. Bom Jesus, curando os doentes. Bom Jesus, ressuscitando os mortos. Bom Jesus, convertendo os pecadores. Bom Jesus, lavando os pés dos apóstolos. Bom Jesus, instituindo o Santo Sacramento. Tem de piedade
Bom Jesus vendido por 30 moedas. Bom Jesus orando no Horto das Oliveiras. Bom Jesus agonizando e suando sangue. Bom Jesus entregue aos inimigos por Judas. Bom Jesus preso e amarrado. Bom Jesus esbofeteado na casa de Caifás. Bom Jesus acusado no pretório de Pilatos. Bom Jesus escarnecido por Herodes. Bom Jesus açoitado cruelmente. Bom Jesus coroado de espinhos. Bom Jesus maltratado como falso rei. Bom Jesus condenado à morte. Bom Jesus carregando a cruz. Bom Jesus despido no Calvário. Bom Jesus pregado na cruz. Bom Jesus blasfemado pelo povo. Bom Jesus amargurado com o fel. Bom Jesus encomendando vosso espírito ao Pai. Bom Jesus morrendo na cruz. Bom Jesus ferido com a lança. Bom Jesus depositado nos braços de vossa mãe. Bom Jesus pobremente sepultado. Bom Jesus gloriosamente ressuscitado. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ó Deus, que para salvar a humanidade dispusestes que o vosso Filho morresse na cruz. Esse mistério que conhecemos na terra, dai-nos colher nos céus frutos da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos a oração que Padre Levi fez ao Senhor bom Jesus, a uma só voz, rezemos juntos. Ó bom Jesus, lançai as vossas bênçãos sobre a nossa cidade e sobre todos que aqui se dedicam ao trabalho, com fé e confiança, sobre os pais de família, a fim de velarem mais cuidadosamente os seus filhos, desviando-os dos caminhos do erro e do vício, sobre a juventude, para que não cerrem os ouvidos à voz da verdade e da razão. Confortai os humildes operários no duro labor, para adquirir o pão de cada dia. Enfim, volvei os vossos olhares para as crianças, preservando-os dos males da atualidade. Para todos, Senhor, vossa bênção, vosso perdão e vossa misericórdia. Tão sublime sacramento, adoremos este altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu devido lugar. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar ao eterno Pai. Cantemos e a Jesus, o Salvador. Exaltemos na Trindade eterno amor ao Deus uno e trino, demos alegria do louvor. Do céu lhe destes o pão, aleluia. Que
contém todo sabor, aleluia. Ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, dai-nos venerar os sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua gloriosa Assunção. Bendita seja sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São Miguel, príncipe da milícia celeste. Bendito seja São Miguel, príncipe da milícia celeste. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Rezemos pela nossa igreja, por aqueles que nos governam, pela nossa nação, pelo povo brasileiro. Rezemos a uma só voz. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso santo padre, o Papa, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, as nossas famílias, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Rezemos pelo fim dessa pandemia, intenção do Santo Padre o Papa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor bom Jesus, abençoai. Senhor bom Jesus, abençoai. Senhor bom Jesus, abençoai. Viva Jesus sacramentado. Viva.
Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Tenhamos uma noite abençoada, todos os dias, nossa novena. Você é convidado a rezar conosco. Saúde e paz, Deus abençoe. Amém. Restitui, eu quero de volta o que é meu. Sara-me. E põe teu azeite em minha dor. Restitui e leva minhas águas tranquilas. Sara-me e refrigera minha alma. Restitui.